esta é a 7ª edição. Ao longo dos anos tem tido temáticas diferentes, mas sempre é um momento em que nos permite discutir o tema do encontro através das conferências plenárias e do painel de debate ou outros temas laterais que também são relevantes, nomeadamente através de workshops simultâneos. Well, I think it's important that as a sector across the world we share practice. Because each of us has an individual story to tell about education, and we must remember that education is about people and the interaction between people. And so sharing our experiences and interacting with other teachers is really, really important. A 7ª edição do SATE tem como tema qualquer coisa que tem impacto na vida de todos nós e no ensino, definitivamente. Não é possível esquecermos as tecnologias que estão na sociedade e, nomeadamente, aqueles que têm a ver com a internet estão connosco praticamente 24 horas por dia. Numa sala de aula é a mesma coisa. E na organização de um currículo de atividades de ensino e aprendizagem, essas tecnologias também têm o seu lugar. Através das tecnologias, chegarmos mais rapidamente aos estudantes, promover a aprendizagem profunda, falar uma linguagem que é uma linguagem que se ajusta a quem são os nossos estudantes hoje em dia e também tirar partido de todo o potencial que estas tecnologias nos trazem, que são, de facto, auxiliares preciosos do papel do professor na sala de aula e na organização das atividades curriculares, sejam presenciais ou sejam à distância. Today I'm going to be talking about the human-technology intersection and the role that technology has to play in higher education in particular, and the way we engage the staff and the students in the effective use of that technology in learning and teaching. As ferramentas informáticas, de facto, podem ser muito poderosas para trazer os conteúdos aos estudantes de uma maneira mais facilmente apreensível. Também a mais estudantes, e nesse sentido podem democratizar o ensino. I don't think we fully realize the potential of technology yet. I think we're much better at realizing the potential of technology in our everyday life. But we've still got a long way to go to make it really, really powerful inside higher education. But it's important that we allow staff and students to experiment and play with technology so that they can get the most out of it.